Situado no nordeste transmontano, o Parque Natural de Montezinho destaca-se pelo maior bosque de carvalho negral de toda a Europa. Pelo outono, as árvores são revestidas de cores e os recantos ganham tonalidades quentes que anunciam a época da apanha da castanha. Ancestrais, ligados ao oculto e ao misticismo, também fazem parte das festas e tradições da região. As flores de cores e aromas diferentes anunciam a chegada da primavera. Aqui os aromas são do rosmaninho, tomilho, orquídeas selvagens e frunxo. Conhecida como douradinha, esta é uma planta que apenas nasce em solos calcários. Em terra repleta de curiosidades, os fornos de cal e o lorga de Dino despertam um interesse ao olhar menos atento. Os utensílios conservados neste local podem ser vistos no centro interpretativo Lorga de Dino e constituem um valioso conjunto arqueológico. Aqui, natureza enlaça-se com a presença humana de uma forma ímpar. As cegonhas que por aqui ficam estão atarefadas a cuidar do seu ninho. E como reflexo protetor, batem o bico para afugentar os invasores. Os geossítios são formações rochosas únicas que podemos observar pelos percursos pedestres. A flora que ocorre sobre as rochas ultrabásicas é das mais importantes e peculiares do parque. Muitas das espécies que ocorrem sobre estas rochas são exclusivas dos solos ultrabásicos e algumas delas, em todo o mundo, apenas aqui podem ser observadas. Entre os vales surge imponente um carvalho com cerca de 500 anos. Escondido nos bosques, o Parque de Montezinho é o reino do lobo ibérico. Na imensidão de áreas preservadas, consegue viver em equilíbrio caçando corços, veados e javalis. Aqui podemos encontrar a maior população de lobos em Portugal.
As construções humanas também fazem marcos neste território, como pontes e igrejas. Para conhecer esses marcos, nada melhor que seguir esses caminhos calcados pelo homem ao longo dos séculos, através de um passeio. Em percursos de poucos quilómetros, pode ser observada a enorme diversidade de vegetação, encontrando-se medronhais, carvalhais, soutos, sardoais, bosques ripícolas e urzais. Entre os riachos, encontram-se cerca de 50% das espécies de répteis e anfíbios existentes em Portugal. Este é um local repleto de vida e caminhos a percorrer, tornando a sua visita numa experiência singular.